Olá, pessoal, tudo bem? Graças a Deus, tudo bem. Pessoal, hoje eu vou ensinar vocês como eu faço uma berinjela assada, né? É recheada. Mas antes, se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixa aquele super like pra mim, compartilhe, ative o sininho também, pra vocês receberem todos os vídeos que eu fizerem, e comente. Então, pessoal, então vamos lá. Ó, aqui eu tenho, eu vou fazer com 3 berinjelas, mas vocês podem fazer, é à vontade. Então, primeiro a gente vai cortar aqui as berinjelas ao meio. Ó, vocês cortam ela ao meio. Vendo? Isso aqui ficou meio fora o meio. Agora vai assim. Aí. Pronto, agora nós vamos... Deixa eu pegar uma colher. A gente vai tirar aqui um pouco desse miolo, ó. Tá vendo? Vocês tiram aqui. Mas o miolo que é mais gostoso. Mas esse miolo é porque a gente vai fazer ela recheada. Então, mas o miolo a gente não vai jogar fora. Aí, ó. Deixar ela assim. Tá todas assim, ó. Isso aqui fica uma delícia. Vocês não imaginam tanto que fica bom, ó. Aí, faz tipo um coxinho, né? Vou tentar enjeitar elas aí. Berinjela recheada é bom demais. Olha, essa aqui ficou meio fora. Cortei fora do centro. Agora vai ficar assim. Vou tirar um pouquinho aqui. Aí, agora a gente vai. A gente vai pincelar ela. Aí, ó. Agora vamos pôr o azeite. Nós vamos pincelar elas com azeite. Vou pôr aqui. Vou pôr todas elas aqui dentro. Aqui, ó. Vou pôr azeite em todas elas, ó. É só dentro, viu, que põe o azeite. Lembrando que a berinjela, ela é rica em licopeno, beta-caroteno, né? É. E vitaminas A e B. Mais um pouquinho. E ela também ajuda a controlar o nível de colesterol, né? Do sangue. Aí vou passar um pouquinho também na forma. Aqui, ó, vou passar um pouquinho também. Se a forma com a forma antiaderente, não precisa. Aí. Pronto, agora nós vamos levar isso aqui para assar. Você já deixa o forno esquentando. Aí nós vamos levar elas para assar. Vou pôr mais direitinho aqui. Aí. Meu forno ali já está quente. Vou fazer aqui nesse fogão. Enquanto elas vai assando, a gente vai fazer agora o molho. Já deixar o molho pronto. Porque a hora que elas assar, o molho já vai estar pronto. É um molho de tomate normal? É, vou fazer molho de tomate. Aqui eu tenho minha panela. Aí nesse molho, vai queijo também? Vai. Não, no molho não, né? Vou enxugar a panela aqui pra andar mais rápido. Agora vamos pôr aqui um pouquinho de azeite. Não precisa pôr muito, não, viu? Ou pode pôr óleo, o que vocês quiserem. Aí, só um pouquinho. Ah, tem um pouquinho de alecrim aqui que eu vou pôr lá também, mas depois eu pôr. Quando vocês for pôr, vocês põem um pouquinho de alecrim na forma pra dar um cheirinho. Eu esqueci de pôr, mas depois eu vou pôr. Vamos fazer um molho. Aqui. O tempero já foi... É, o tempero já está aqui, já deixei. Aqui nesse tempero meu tem alho, cebola e pimenta. Vou mais um pouquinho. Agora a gente vai picar isso daqui, ó.
Essas coisas da berinjela que a gente tirou, ó. Fica esse aqui miudinho. Ah, o miolo da berinjela, né? É, o miolo da berinjela. Que a gente vai reaproveitar aí nesse molho. Enquanto isso, a frigideira tá aqui. É, tá esquentando. Já fritando o alho, o tempero, né? O alho, né? É, enquanto isso, tá aí, vai ficar na berinjela. Aí, fica miudinho, ó. Grande não, porque depois a gente vai refriar, então é bom ficar miudinho. Eu gosto muito também de patê de berinjela. Patê também é bom de berinjela. É muito bom. Tem a berinjela assada também, porque eu vou ensinar a berinjela. A berinjela assada também é bom. Aí, agora nós vamos pôr essa berinjela aí. Vou pegar uma outra. A berinjela também dá pra fazer lasanha, né? Lasanha de berinjela. Dá pra fazer também. Ela é uma mistura versátil, né? Pode combinar de várias formas, né? Vocês dão uma colheradinha aqui, ó. Vou pegar aqui um pouquinho de açúcar. O açúcar é... Qual é a finalidade? É para tirar o acidez, né? Ah. Tira o acidez do tomate. Então eu vou fazer com tomate, né? Mas vocês podem fazer com molho também. Eu vou usar tomate cereja. Esse tomatinho aqui, ó. Vou usar tomate cereja. Cereja? É. Você é encontrado no supermercado também? Você encontra. Entende? Mas tem um molho de tomate agora que você compra, que vem embalado. Que vem o tomate inteiro. É melhor pra fazer isso daqui. Né? Aí, ó. Esse tomatinho cereja, ele é um pouquinho mais ácido que o outro normal, né? Mas ele é muito gostoso também, né? Então, aí a gente põe aqui um pouquinho de açúcar para tirar essa acidez dele. E agora vamos pôr um pouquinho de sal. Aí, pouquinho, ó. Só um... Isso aqui é a gosto também de sal, né, gente? Tempero é a gosto. Se vocês quiserem pôr outro tempero, pode pôr. Água, só para dar um... Vamos deixar secar. É, para não ficar muito seco o molho, né? Vamos deixar isso aqui cozinhar um pouquinho. Aí. Pessoal, ó, terminei o molho aquela hora, olha aqui, ó, como que ele ficou. Eu só pus, só deixei dar uma pré-cozinhada. Tá vendo? Ó como ficou. E pus uma cebolinha e tá pronto. Agora nós vamos pegar esse molho e vamos mexer aqui as berinjelas. Vamos pôr aqui dentro, ó. Tá vendo? Vocês vão pôr tudo aqui dentro, ó. Enche todas elas, o máximo que der pra ficar cheinho. E quanto mais cheio, mais gostoso vai ficar. Aqui vai ficar muito bom, gente. Vocês vão ver que delícia vai ficar aqui. Arte culinária. É, arte culinária. A arte de combinar os alimentos. Adornar. E dar gosto. Aos vários, né? Com as várias combinações de alimentos. Forma tá quente. Vocês tomam cuidado na hora que vocês fazem que a forma quente, pode queimar. Aí agora nós vamos pôr um pouquinho de mussarela aqui em cima, ó. Pode ser qualquer queijo, viu? Eu vou pôr mussarela. O bom mesmo é o parmesão, né? Mas eu vou pôr um pouquinho de parmesão. Aí, ó. Vocês vão pôr mussarela aqui em cima. Tá vendo? Precisa muito, mas um pouquinho tem que pôr. Mas pode ser outro tipo de queijo também, viu? Porque eu gosto muito da mussarela, né? Tá vendo? Olha que bonito que elas vão ficando, ó.
Tá bom. Agora. Agora eu tenho aqui farinha de rosca. Farinha de rosca mesmo. Aí nós vamos pôr aqui um pouquinho de azeite nessa farinha de rosca. Eu pus aqui uma xícara de farinha de rosca. Aí, pode ser essa colher mesmo. Uma xícara de chá, né? É, uma xícara de chá de farinha de rosca. Deixa ela com a minha. Aí, faz assim, ó. Deixa ela ficar assim, bem úmida. Não pode ficar seca, não. Porque senão... Porque essa farinha de rosca aqui é que vai deixar a berinjela ficar crocante. Mais um pouquinho. Aí, aqui não tem a medida. Porque depende do tanto de berinjela que vocês for fazer, viu? Às vezes vocês vão fazer bastante. A minha aqui é pouca. Um pouquinho seco. Só deu três berinjelas? Você tá fazendo? Tô fazendo três berinjelas. É porque só nos dois, né? Mas a pessoa que for fazer, pode fazer com mais, né? Aí, ó. Agora nós vamos pegar isso aqui e vamos colocar aqui em cima, ó. Ó. Tá vendo? Qual a finalidade disso que você aí? Você é pra dar uma... Essa farinha de rosca? Pra dourar? Pra deixar ela dourar? Não, ela vai deixar ela crocante. Ah, crocante. É. Deixa eu pôr um pouco assim, ó. Tá até bonita. Vai ficar bonita depois de pronto. Cai um pouquinho, você não incomoda não, não tem problema não. Ah, faz parte, né? É, faz parte. Aí, ó. Agora nós vamos pôr o queijo parmesão. Aqui, queijo parmesão. É. Esse queijo é muito gostoso. Aí, tá bom. Agora nós vamos levar isso aqui pra assar de novo. Vou levar isso aqui pra assar. Hora que tiver assado, eu já volto. Forno. Vamos instalar um termômetro nesse forno aí, né? Agora que tiver assado, eu já volto pra mostrar pra vocês como ficou. Pessoal, olha aqui, já assou. Olha que delícia que ficou isso aqui. Agora nós vamos experimentar. Deixa eu pegar essa daqui, que tá mais fácil. Olha aqui. Nossa, só isso tá bom demais. E o cheiro. Ó, agora nós vamos cortar. Só tá fervendo de quentar, tá sem fumaça. Mas vamos lá, né? Muito quente, não? Tá, tá muito quente. Olha, bom demais, viu? Olha, eu recomendo, viu? Tenho certeza que vocês vão fazer na casa de vocês, ainda vai ficar melhor do que o meu. Porque eu vou até experimentar mais esse pedacinho, do tanto que isso tá bom, viu? Então, pessoal, se você gostou do vídeo, pedimos que você dê o seu like, compartilhe, faça os seus comentários. Ó, e não se esquecendo, gente, que isso aqui, para você que está fazendo regime, é uma maravilha, porque só tem um pouquinho de carboidrato, que é a farinha de rosca, mas é pouco. Então, é muito saudável isso aqui. Então, vocês façam aí, ó. E qualquer dia eu vou ensinar a fazer a berinjela assada. Que essa é a recheada. Então, tchau. Fiquem com Deus. Deus abençoe a todos vocês. Um abraço a todos. Um beijão a todos. Um abraço.